Vivo plateia, na Grande Sobral, já ultrapassa 11 horas da manhã, já no ar, já decolando o seu programa esportivo, a Hora dos Esportes, da equipe Amigos da Bola, 17 anos com você, a equipe de Silvestre Stallone, elevando as emoções do futebol. Hoje, galera, segunda-feira, é a segunda 11 de outubro de 2021, até 11 mais 55, aqui pela sua Rádio Coqueiros, é a leitura de Dinâmica do Futebol. Estamos também no YouTube, acessa lá a SPN TV no YouTube, também no Facebook, na página Sobral Portal de Notícias. Vem com a gente, pilotando a nossa máquina de som, ele é Ferreirinha Rubro Negro. Torne-se um clube sócio da nossa Toca do Esporte, no rádio, no Facebook, no YouTube. Vai começar a leitura dinâmica do futebol da gente. Beleza, leitura dinâmica no rádio e na internet, vamos nessa, compartilha, manda sua mensagem, um alusão, sai na hora. Aqui para começar, torcedor, para falar do timão do Atlético Paranaense Sobral, é o timão do amigo Marquinho Taxista, jogou nesse final de semana que passou contra o timão do Fluminense Master, é de Malhada Grande, Santa Quitéria, grande jogão de bola, onde a categoria no final veio a perder pelo placar de 2-1, com gol do matador veterano Cacique, grande jogo, né, o Marquinhos quer agradecer a boa acolhida por parte da direção lá do Fluminense de Malhada Grande, desse importante grande jogo de bola. Lembrar que para sábado o Timão interessa jogar fora de casa, pode ser na região de Massa P, especificamente Tumiri, ou até mesmo Sobral, se a equipe, né, conseguir espaço para receber em seus domínios a equipe lá que tem um apoio total, lá do colaborador Chico Bica, da fruteira Santa Clara, no baita terreno dos Novos Sobral. É só falar com Antônio Filho também, Patrícia, e também tem um apoio total da ótica Flan Flash. O leitor aqui para falar do Timão do São Paulo da Baixa Freio dos Santos, é o timão do amigo Neto Alô Regida, jogou nesse final de semana que passou pelo Copão de Lagoa do Serrote, jogando de bola contra o São Paulo, lá de São Bento, grande compromisso, onde a categoria quadro B no final venceu pelo placar de 1-0, com gol do matador Gustavo, e na principal, né, o timão perdeu pelo placar 2-0, então tá aí no grande compromisso, a direção quer enaltecer, agradecer jogadores, também torcedores, que lá se fizeram presente nesse importante grande jogo de bola. Nessa terça-feira, né, o timão treina com bola, e para o domingo, né, o timão interessa a jogar em casa ou até jogar fora, dependendo da questão logística. O São Paulo da Baixa Fria lá conta com apoio total lá do Tião da Baixa Fria, ainda do grupo de amigos Francisco Vitor da Penha e Mercearia São Francisco em Baixa Fria dos Santos, no comando do César também da Valnede. Leitor aqui para falar do timão do Santos de Bulungu, é o timão do amigo Miller Morena. Alô Miller, alô Paulinha, abração Nonato Saturno, alô Sidó também, Chico Severa. Também abraçar o Edson Nicolau, também Leivo, né? Após a folga final de semana que passou, na quarta-feira, no último treino com bola, e convida a sua galera a marcar presença. Lembrar que para sábado, né? O timão na interessa receber sábado qualquer equipe da região de Santana, Miraíma, e a proposta fica direcionada para o timão do Bahia, lá do distrito da Bahia, o timão do amigão Tafarel. Lembrar também que para o sábado, 6 de novembro, o timão jogará um grande torneio, né, só site lá em Chucalho, já tem presença confirmada, é o Peixe lá com apoio total, lá da oficina Reginaldo de Santana, da farmácia Menor Preço, em frente ao ponto das Topics, e também tem o apoio total do Bairro Mercearia, do Didi e Marcelo Enxucalho. Leitura aqui para falar do timão do Corinthians, do bairro Padre Palhano Sobral, timão do amigo Benedito, jogou nesse final de semana que passou com o São Caetano, lá de Cacimbinho, Forquilha Grande, jogando de bola, onde a categoria 4B no final veio a perder, lá pelo placar de 3-0, e o principal venceu o placar de 2-0, com dois gols do Rodrigo, lá no grande jogo de bola, né, para o domingo, né, o timão interessa jogar fora de casa, região de Carineu até Jaibaras, algum clube interessar, podemos confirmar de forma antecipadamente. Leitura aqui para falar do timão do Dourado Esporte Clube, é o timão do amigão Francimar. Alô, grande Dandinho, jogou nesse final de semana que passou com o Cruzeiro, lá de Barro Preto, Santana, bom jogo, onde a categoria 4B no final venceu pela placar de 1-0, com o gol do matador Didi, e na categoria Master, no final veio a perder pela placar de 1-0 nesse grande jogo de bola. Na semana, né, o timão treina já se prepara para sábado, a preferência para jogar fora a categoria Master, e para o domingo também jogar fora na categoria
categoria quadro A e B. É o Timão do Dourado, a Bluffon semana na escuta do programa. A equipe lá que tem um apoio total, lá do Bar do Cláudio em Santa Rita e Barraca Beira do Campo. Estamos ao vivo com a nossa leitura dinâmica do futebol amador. Torne-se um clube sócio aqui da nossa Toca do Esporte ao vivo, aqui pela nossa Rádio Coqueiros 95,3. No Facebook, através da nossa página Sobral Portal de Notícias, e também estamos no YouTube, na página Sobral Portal. Lembrar que depois de 11h55, a gente vai encerrar a programação aqui pela Rádio Coqueiros e a gente permanece no ar no YouTube e também no Sobral Portal. Combinado? Fica com a gente. Mandar aqui uma alusão para o Rogério Silva. Alô, Rogério. A turma lá de Jaibaras. Abraçar Fabiano Souza, na escuta da programação. Tá aí, lá em Jijoca de Jericoacoara. Forte abraço. Manda aqui uma alusão para a galera dos Mototaxite. Toda essa plateia. Leitura aqui para falar do Timão do Esporte Clube de Caraúbas. É o Timão do Amigão Nenê. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou com Vila Nova, lá de Tabuleiro do Gado. Bom jogo de bola, onde a categoria B venceu pela placar de 1-0, com gol do matador Raimundinho. E na principal, na empate, no placar de 0-0. A direção vai definir se joga para o final de semana. A priori, né, a proposta para receber domingo a equipe lá do Vila Nova, aliás, o Nacional de Cacimbas, né? Caso o Nacional não confirme, a equipe, né, deva dar folga para a galera essa semana. Alô, Vicente, alô, Raimundo, Timão lá com apoio total lá da Boacharia, do Ivan Costa em Caraúbas, ainda colaborador Aldir, e o apoio total da barraca do amigão Tomás. Leitura aqui para falar do Timão do Atlético de Mulungu, é o Timão do amigão Kleber. Alô, Orlando, alô, Zé Maria Regino, a direção que ficou sem jogar nesse final de semana que passou, né? O jogo programado lá para Taperas, Massa P contra o São Nascente, foi desmarcado ontem, já pela parte da manhã, por devido morte e força maior. Direção quer mais uma vez pedir desculpas ao seu Ronaldo, ao seu Chico Pereira, por não comparecer. Não tinha realmente clima para jogar. Essa semana a equipe vai só treinar, e para o domingo, né, se for jogar, a preferência é mais para receber em casa. Domingo é receber qualquer equipe. Mas deixa aqui no ar, né, o manifesto, né, da proposta. Em breve a equipe, né, vai fazer a remarcação do jogo para Taperas com o São Nascente. É o Timão do Atlético lá com apoio total da Ciclimatização, do amigão Kleber Carneiro, do Badaclé em Mulungu, e também o apoio total do Marcleto Construções. Leitura para falar do Santo Antônio Masta, é o Timão do amigão Luiz Fotógrafo, jogou nesse final de semana que passou com o Alto Esporte, do Alto Grande Sobral. O Timão do amigão Wagner, no final veio a perder lá pelo placar de 3-1, e foi um bom jogo dentro das quatro linhas, né? Então tá aí, bom jogo contra o Alto Esporte, o jogo, né, que teve a mudança de última hora, seria no campo do Coqueirão, mas veio lá no Alto Grande, mas veio para o Coqueirão, até ficou mais perto, mas devido a isso, de última hora, né, aconteceu a equipe, né, até que jogou de forma desfalcada, né? Lembrar que para sábado, né, o Timão tem preferência para jogar fora em qualquer bairro da Grande Sobral. O Timão lá com apoio total, lá portando o cantinho, tem de tudo, na rua Nossa Senhora de Fátima, no conjunto Santo Antônio. Leitura aqui para falar do Timão do G9 da Veneza, é o Timão do amigão Gibi. Alô, Alexandrina, alô, Emanuel, jogou nesse final de semana que passou contra o Ceará do Melado, onde a categoria o quadro B venceu lá pelo placar de 3-2, com gols aqui do Dinho, também do Luan, que marcou 2 no importante grande jogão de bola. Na principal, né, o Timão ficou no empate no placar de 2-2, com gols aqui do Gibi e também do atleta Denilson. Grande jogaço. Então tá aí, né? Agradece a galera que acompanha o jogador, recebe a torcida e também a equipe da recepção dada, pela equipe adversária. Lembrar que para domingo, né, o Timão se apresentará na Baixa Fria com o Timão do BF. Já confirmado esse grande jogo de bola. O Timão lá com apoio total lá do Mercadinho, o Lucineudo, no bairro Marapatá em Santana. Ainda vereador doutor Maurício Júnior, e também tem o apoio total lá do Mercadinho, o Raimundo, na Veneza. Melhor preço é só falar com o Edu e também a Bibi. Olha, o Timão da Alvação Master é o Timão do Miguel Mezinho. Jogou nesse final de semana que passou a final da Copa Chico Rufino, lá com a Tabadaria Master. No final do jogo, empate no placar de 2-2. Gols aqui do Antônio e também do veterano Raimundo Belo, né? A direção que agradecer os jogadores que marcou presença e também, né, jogadores e a torcida. Após o empate, veio a perder na disputa penal, ficando com vice, mas valeu pelo grupo aí, pela presença, né, pela boa campanha dentro lá do referido Sertão. Agora se preparar na semana, terça e quinta-feira, treinos com bola, e para sábado, o Timão interessa jogar em casa, receber qualquer equipe da categoria Master. A equipe lá que tem apoio total, lá do Dufretes, colaborador do Fretes ainda, Badomezi. Olha, para falar do Timão do São Paulo Morriense, é o Timão do amigão Leandro. Alô, Régio Arcanjo, jogou nesse final de semana que passou contra os Pilões Esporte Clube, onde a categoria B no final ia perder o placar de 1-0, e o principal venceu o placar de 2-1, com gols aqui do Lucas Pardal e um gol do Márcio, né?
a nota triste aqui no jogo, né? Que a equipe jogou, chegou tarde no campo de jogo, a partir de 3h30, que a equipe, né, dos Pilões veio a chegar no campo. E não dá para jogar, né, o tempo, né, tanto a categoria 4B como também a categoria principal, né? A direção até deixa aqui a observação. Quando a galera, né, for jogar fora de casa, se procurar se programar para poder chegar na hora certa, para dar tempo de jogar as duas categorias. Então tá aí. Lembrar que para domingo, né, o São Paulo interessa jogar fora de casa, né, para o dia de 14 de novembro, já confirmado, vai receber o Novo Mila da Tapera Alta, Massa Peu, timão lá do amigo, né, Leandro, lá com apoio total do Lucas Barber, Fernando Jogo do Bicho e também do Marcos Games. Olha, para falar do timão do São Paulo, do Sapó, é o timão do amigão Nilson. Alô, Júlio. Alô, Ednete. Alô, Edmilson, né, abraçar a Luzinha, também abraçar dando socorro, a equipe, né, que domingo, né, lança a proposta domingo para jogar fora de casa na região mais próxima, a equipe lá com apoio total, lá do depósito de bebida JMD, aí no comando Julinho e família, ainda Letícia Lanches e também do apoio total do Galeta Brasa, do amigo Cleuto, beleza? Luciedes Oliveira, valeu garoto, na escuta da gente, curtindo a nossa super leitura, leitura aqui para falar também do timão do União de São Damião, é o timão do União de São Damião Massapê, é o timão do amigão Cleilton, né, abraçando o São Miguel, tá abraçado na Elisete, alô, seu Zé Soares, abraçado Tarcísio Soares, jogou nesse final de semana que passou com o Fluminense, de Mumbaba, Massapê, bom jogo de bola, onde a categoria B venceu pela casa de 1-0, com o gol do atleta, matador derby, na principal, né, o timão veio a perder lá pelo placar de 2-1, com gol de Cleilton, né, na semana a equipe, né, vai treinar, vai se preparar, e para sábado a equipe, né, interessa receber qualquer equipe da região serrana ou da região de Senador Sá, ou até mesmo da região de Massapê, né, interessa, repito, jogar no sábado a equipe, né, que na quarta-feira treina com bola, e lá tem um apoio total lá do Bar do Alex, né, Vivi Confecções em Santo Amaro e Bar do Zacarias, leitura aqui para falar do timão do Sapão Master, é o timão do amigão Valcesa, né, se não me falha a memória, já tá com dois sábados que a equipe não joga, e para sábado, né, a preferência é para jogar fora sábado em qualquer região. Alô, nosso amigo Valcesa na escuta, abração nosso amigão Edio Nilson, né, Edio Santana, a equipe lá com apoio total do Bar Rabo da Gata, da Faria Distribuidora, pronto atendimento em preço baixo, e tem um apoio total do Esquina Não Chora, aí no comando amigo Ednardo, já para falar do timão do Juventus, do bairro Terrenos Novos, do timão do amigo Flávio, jogando esse final de semana que passou contra o Ipaguaçu Mirim Futebol Clube, onde a categoria B venceu lá pelo placar de 3-2, com gols aqui do Atlético, também do Renan e um gol do Jean, e na principal, né, o timão veio a perder lá pelo placar de 1-0, desse importante grande jogaço, né, para domingo, a preferência para jogar fora, na região serrana, a direção tem preferência para jogar lá na Meroquinha com o timão do Cruzeiro. Estamos aqui no aguardo da confirmação, tá, beleza? A equipe lá que tem um apoio total, lá do Fardamentos Esportivos, na rua Miramar Pontes, bairro Terrenos, aí no comando Zé Manso, olha, para falar do timão lá, do Vasco do Giral, é o timão do amigão Valmi. Alô, Valmizão, jogou nesse final de semana que passou com o Palmeiras, é do distrito de Caracará. Um grande jogo de bola, onde a categoria 4B no final empate no placar de 1-1, com o gol do Cauê, e na principal, né, empate no placar de 2-2, com gols aqui do Alain e também do Regino. A direção que agradeceu o nosso amigo André pela boa acolhida, foi nota 10 dentro e fora de campo, também a torcida que acompanhou os jogadores desse importante grande jogão de bola, né, para domingo. O Vasco do Geral interessa receber qualquer equipe casa, lá com apoio total da oficina Reginaldo e Reboque 24 horas ainda, Forrozão Quero Mais, o acendimento Jucá e o Abel Fruz, vereador do Mercado Público. Alô, seu Walter, vereador Olino também, Valdir também, Dedé, o seu Ailton, abraçar o nosso amigo Edvandro e o amigo Senildo. É a leitura dinâmica do futebol aqui na Coqueiros, na nossa Coqueiros e também no Sobral Portal de Notícias, aqui para falar do timão do Cruzeiro lá de Meroquinha, Massapê, timão do amigo Bertinho, jogou nesse final de semana que passou contra a boa equipe lá do Girimu, aí pela Copa Camilas de Futebol, no final venceu pelo placar de 3-2, essa vitória coloca o Cruzeiro na fase semifinal da Copa Camilas de Futebol, com gols aqui do atleta Ney, também do Biel e um gol do Janjinha. Então tá aí 3-2 para cima do Girimu, foi domingo, já no sábado o Timão jogou contra o Internacional Master do Mucambinho, Sobral, um empate no placar de 1-1 com o gol do Edvandro, né, para domingo a equipe tem duas propostas, está na guarda aqui de receber
O fechamento aqui do Boa Vista, se não receber a proposta, vai fechar com o Juventus, talvez até no dia de hoje fica certo esses jogos. Então tá aí, para o final de semana, a equipe lá que tem apoio total do Júnior Biscoito, também do colaborador Dimas e do colaborador Edivaldo. Olha, para falar do timão do Cearazinho de Cajazeiras, é o timão do Amigão Jacó, jogou nesse final de semana que passou contra o Corinthians lá do Bonfim, bom jogo de bola, onde a categoria B venceu pela placar de 1-0 com o gol do matador Adriano na principal, venceu pela placar de 2-1 com gols aqui do Mimi e um gol do Kleber, jogaço. Lembrar que para domingo a equipe da interessa receber a proposta, fica no ar para receber o Vila Brasil lá de Santa Luzia e também fica a proposta para receber, né, o Arsenal lá de Conceição. Qualquer um dos dois que confirmar, fica certo esse jogo para o domingo 17. A equipe lá com apoio total é do Raimundo Ivonete, ainda colaborador Alcélio, do Forrozão Quero Mais, e o Chico Pereira do Chapéus. Abraçar o Juninho, abraçar também o Adriano, abraçar o Rony, abraçar também o VV do Campestre, toda essa galera na escuta aqui da Super Leitura Dinâmica. Abraçar aqui a galera do Vitória, lá do Córrego das Almas. Alô, Itamar, forte abraço. Também o Caburé, abraçar o Zé Orlando. Abraçar aqui também lá, inclusive, né, o Orlando, né, atleta aqui do Quadro B, está aniversariando. Então tá aí, foi no final de semana que passou o seu aniversário, tá aí o registro. Olha, para falar aqui do novo Flamengo, do bairro do Sumaré, o timão do Miguel Anildo, a equipe, né, folgou nessa semana que passou, né, terça-feira treinando com bola, e para o domingo, né, pra, aliás, para sábado, né, interessa jogar fora sábado na região mais próxima. Então tá aí a ser confirmado aqui pela Toca, o timão lá com apoio total lá do colaborador, né, portanto, o Chaguinha Arruda da Copeval, falar com o Clemir e o apoio total do depósito de bebidas, o Diol, no Padre Palhano, fazendo entrega. É só falar com o Diol e Dona Maria, tá aí o comunicado. Muito bem, a direção aqui do São Paulo da Baixa Fria, na pessoa aqui da Regina, né, já está confirmando aqui, só vou só ver depois com o Leandro da Logística, né, para domingo receber o São Paulo Morriense, ok? Leandro, na escuta aí no Morrinhos, né, o São Paulo da Baixa Fria já interessa receber vocês domingo. Depois eu vou falar com você na interna para poder a gente fechar, né, a questão da cota, beleza? Para domingo, bom jogo. Então tá aí contra o São Paulo da Baixa Fria. Alô, Cristiano, no assentamento Casinhas, na escuta aqui do programa. Então tá aí, né, forte abraço a toda essa galera. Olha, para falar aqui do timão do Cruzeiro, lá de Patriarca, o timão do Seu Negro, jogou nesse final de semana que passou com o Novo Mila, de Altos Taperas, Massapê, bom jogo, onde a categoria B venceu pela casa de 5-1, com gols aqui do Felipe, também do Seu Antônio, um gol de Danilo e um gol do matador Juninho Coelho. Na principal, o timão veio a perder pelo placar de 1-0, mas registro, foi um bom jogo dentro das quatro linhas. Para o domingo, né, o timão interessa jogar fora, a proposta fica para jogar lá em Caraúbas com o Sport, ou até receber no domingo à tarde o Bahia do Distrito da Bahia, né, quem puder confirmar primeiro, sábado, domingo, aliás, domingo, né, joga fora com o Sport Caraúbas e até receber o timão do Bahia, tá beleza? Lembrar que para o dia 21 de novembro, né, o timão recebe o Ceará lá de Trapiamassapê, já confirmado de forma antecipada esse importante grande jogo. A equipe lá que tem um apoio total lá da Hortifruti, na rua Off Azevedo, em Massapê, no comando Amigão Dedé, do Doris, lá da Denete Patriarca, e também da Mercearia O Mel, na rua Nova, lá em Patriarca, né? Abraçar nosso amigo Nelson Negro, abraçar também nosso amigão Cacheiro e a nossa amiga Tonieta, ligado sempre aqui na Super Leitura Dinâmica. Mandar aqui um alô para a galera aqui, o Francisco Aldeni na escuta, também abraçar aqui o Malvadão, né, goleador, daqui a pouco a nota vai ser destaque, ele marcou gols no final de semana, né, que passou, é isso aí. Olha, para falar aqui do timão do Criciúma, da Vaz da Pedra, o timão do amigo Júnior, jogou nesse final de semana que passou com o Flamengo, de Buqueirão, Sobral, bom jogo, onde a categoria B no final veio a perder, veio a vencer, aliás, pelo placar de 5-0, com gols aqui do Danilo, um gol de Lucas, um gol do atleta Liedson e dois gols do atleta Maílson. Então tá aí goleada 5-0 no placar, e na principal, né, o timão venceu. Na principal, né, o time veio a perder pela placar 2-1, com gol de Alexandre, mas enaltece aqui um bom jogo com o Flamengão de Boqueirão, bom comportamento da galera, dentro e fora de campo, né, para o domingo, né, o time interessa receber, a proposta fica aqui para receber domingo a equipe do Nacional de Cacimbas, também fica a proposta para receber o Vila Nova Tabuleiro do Gado e também o Sport de Caraúbas, né, das três equipes que queiram confirmar. O jogo de bola fica confirmado, leitor, aqui para falar do timão do Novo São Paulo, lá de Conceição, o timão do amigão Sarney, jogou nesse final de semana que passou contra o Flamengo, lá de Poço Salgado, bom jogo de bola, onde a categoria B perdeu pela placar 2-0, e o principal vai perder pela placar de 6-2, gols aqui de Célio e um gol do atleta Adriano. Então tá aí, lembrar que para o final de semana a equipe da interessa receber no sábado
alguma equipe nas categorias A e B. A equipe lá que tem apoio total do Bairro Mercearia, o Filho, lá em Conceição 3 ainda, é farmácia Menor Preço, fazendo sempre, né, o melhor preço, na rua Nonato Arcanjo, e também tem o apoio total da farmácia São Miguel, né? Abraçar o Livaldo, o Zezão, também a Lúcia, o nosso amigo Marquinhos Cantor e o Genaldo Quenquen. Olha aí, para falar do timão do Palmeiras, lá da Fazendinha, jogou nesse final de semana que passou contra o timão lá do Cantareira do Mandaú. Bom jogo de bola, onde a categoria B empate no placar de 3-3, jogaço de bola, gols aqui de Leandro, também Demi e um gol do Carlinhos. E na principal, o timão ficou no empate no placar de 1-1, com o gol do Thiago Malvadão. Thiago Malvadão marcou o gol na principal, então tá aí, jogaço, com o gol do Thiago Malvadão. Lembrar que pra sábado, né, o Palmeiras interessa receber em casa qualquer equipe nas categorias A e B, sábado à tarde, 16. Alô, Claudemir, alô, Mirelli, a equipe lá com apoio total, lá do Antônio Cabeleiro e Bado Verdão na Fazendinha. Alô, Benício Lima, grande Benício, lá no Arraial, na escuta aqui do programa, valeu, meu nobre. Abraçar aqui o Marcos Rocha, também na escuta da programação, toda essa galera, leitura aqui para falar do timão do Internacional de Mucambinho, é o timão do Seu Chico, timão do Aristides, o popular Vira Bicho, jogou nesse final de semana que passou, sábado, contra a equipe lá do Cruzeiro, da Meroqui Massapê. No final do jogo, empate, no placar de 1-1, com o gol do veterano Fabinho, nesse grande jogo, já domingo, do timão deu combate, a boa equipe do novo Santo Baixa Saboia, onde a categoria B veio a perder, placar de 4-2, com gols aqui do Slay e também do Dedé, e na principal empate, no placar de 3-3, gols aqui do Zé, que marcou 2, e um gol do atleta, portanto, do Zé, que marcou 2, e um gol do Thales, desse grande jogaço lá com o Novo Santos. A direção quer agradecer o pessoal que acompanhou esse grande jogo, no domingo à tarde. Lembrar que joga domingo, de manhã se apresenta no campo da Escadinha contra, né, o Zami Zubit, já confirmado. E para o domingo à tarde, a preferência é para jogar em Mumbaba. A proposta vai para o Sumaré, vai para o Palhano, até em Massapê, aí para o Fortaleza Coab ou qualquer outra equipe dentro de Massapê, né? O timão que vai realizar dia 31 de outubro, né, um grande torneio futebolístico com várias equipes já confirmadas. É o Internacional lá com apoio total da Socorrendo Paysandu, da Drastil, Ford Gesso Convencional, Sancas Parede em 3D e da Cicoplessas do Didi, concertos em bicicletas em geral. Mandar aqui uma alusão para nossa amiga Branca, na escuta, a Branca que é torcedora e também colaboradora lá do timão do BF da Baixa Fria. Tá, beleza, na escuta, alô Afrânio, aqui no bairro do Tamarindo, também ligado com a gente aqui na Super Leitura Dinâmica. Olha o Juventude do Alvação, timão do amigão Raimundo Belo, jogou nesse final de semana que passou contra o Juvenil lá de Monte Alegre. Bom jogo, onde a categoria B no final veio a perder pela K3-2, com dois gols do Guilherme no grande jogo de bola. Na principal, venceu por 1-0, com o gol do atleta Gogó nesse grande compromisso. Lembrar que para o domingo a equipe da interessa receber qualquer equipe lá com apoio total lá da oficina RG Motos, o amigo Elson de Francisco Banalvação, chegou querido, e Delícia da Lidô em Águas Belas. Leitura fala do timão do Arsenal de Santana, é o timão do amigo Neto, jogou nesse final de semana que passou pela fase decisiva da Copa da Amizade Santa Rita, né? O duelo foi com o Paulista, lá do Sítio Alegre, placar final, placar de 1-1, e na disputa de pênalti venceu por 12-11, eita rapaz, então tá aí, venceu, né? Se classifica direto para a fase quartas e final, vai dar a 9ª Copa da Amizade, então tá nesse grande jogo de bola contra a equipe lá do Paulista. Lembrar que para domingo, né, o timão vai jogar amistoso e a preferência é para jogar fora de casa, lá com apoio total lá do Alpista Fresh, ainda BLL Compras, eu desfilho, e do colaborador Paulo. Olha, para falar do São Caetano, lá do Arraial Massapê, o timão do Migão Chia, abraçar Bruno, abraçar Mauro, a equipe lá que tem apoio total lá do colaborador Zé Maria do Chapéu, Arena Clube em Gregório, aí no comando Migão João Paulo, jogou nesse final de semana que passou contra o Internacional Master, do Bairro Terrenos Novos, Sobral, bom jogo de bola, no final venceu pela placar de 2-1, com gols aqui do Diego e um gol do atleta Bruno, grande compromisso. Lembrar que para sábado, né, o timão tem preferência para jogar fora de casa, na região mais próxima. Leitura para falar do Atlético lá de Conceição 2 Santana, é o popular Galo Doido, jogou nesse final de semana que passou contra o Palmeiras do Riacho, das Flores Santana, onde a categoria B perdeu lá pelo placar de 4-2, com gols aqui de Lucas e Xinga, e na principal, né, o placar de 1-1, com gol do Eugênio Popular Hulk, né? A direção lamenta aqui na arbitragem aqui do principal, né? A arbitragem não colaborou, foi ruim, e o jogo encerrado antes, né, de terminar, né, o tempo normal, há 10 minutos, o jogo teve seu encerramento,
E lamenta aí para o nosso amigo Tony Regina, a arbitragem no jogo não ajudou no espetáculo. Lembrar que para domingo, né, o Timão do Atlético Interés joga fora de casa. Para o domingo 24 vai receber o Botafogo da Malhada. E para sexta-feira, dia 31 de dezembro, realizará o grande torneio lá no Campo Arena Independência, né, com boa premiação. Né? O campeão leva R$400 e o vice-campeão R$300. As equipes confirmadas, o Atlético categoria A, categoria 4B, também já certo o Palmeiras lá do Chorador, categorias A e B, e o Vasco do Geral. A equipe lá com apoio total, lá da Plante Jardins, Paisagens e Jardinagens, no comando Johnny Santos, ainda Cícero, do Gesso do Alcântara, e também tem o apoio total lá do depósito de material de construção Marcos, em Santana, próximo ao Banco do Bradesco. Alô, tem na escuta, né, seu João, abraçar também o Vitoriano, abraçar o Nogueira, abraçar também a Júlia Cordeiro, abraçar o Beto, toda essa galera. Leitura aqui para falar do timão do Real Madrid da Ipoeirinha, o timão do amigão Virlan, jogou nesse final de semana que passou contra o Vila Real, da Coab 2, Bacen Saboia, bom jogo de bola, onde a categoria B, placar de 1-1, gol do Xande, e na principal placar foi de 0-0, né? Lembrar que para o domingo, né, o Timão interessa receber, a proposta fica para receber domingo o Flamengo, lá de Lages, do amigão Mocó. Então tá aí, a equipe lá com apoio total da mercearia Rita de Cássia, de Alexandre Samara em Caioca, da mercearia RA, na organização de Antônio Leite e Rosângela, lá no Rancho Alegre, e tem apoio total do Pinguim Motos. Alô, Vando, na escuta. Alô, Zé Roberto, nosso amigão Genival, leitura aqui para falar do Timão do Palmeiras, lá do Riacho das Flores, jogou contra o Atlético de Mulugô, aliás, contra o Atlético da Conceição 2, categoria B, saiu vencedor pelo placar de 4-2, com dois gols aqui do Cláudio, um gol do Alessandro e gol do atleta Eric, na principal placar de 1-1, com gol do atleta Vitinho. Então tá aí, lembrar que para domingo, né, o Timão interessa receber domingo qualquer equipe lá no Riacho, preferência equipes que ainda não jogou lá. Pode ser qualquer região, né? A cota pode chegar até 1.000 conto, segundo Antônio Regendo, quer receber uma grande equipe da região, então tá aí. E a toca vai marcar, né? Um bom jogo aí para domingo a equipe receber. Lembrar que para o dia 7 de novembro, né, o Timão se apresentará lá em geral com o Vasco, já confirmado a equipe lá com apoio total, lá do Bar Boteco do Júnior, da TRM Investimento Imobiliário e o Mercantil J. Crisanto. Olha, para falar do Nacional do Bacen Saboia, o Timão do amigo Everaldo, né? Jogou nesse final de semana que passou em Mumbaba, lá contra o Sumaré. No final do jogo, empate, lá em Mumbaba, empate no placar de 1-1, com o gol do atleta Romário, já categoria 5, então jogou pela Copa do Parque com o Fluminense, e empate no placar de 2-2. Gols aqui do Demi e também do Neto Capim. E no domingo enfrentou o Contendão nas contendas, lá veio a perder pela placar de 3-1, com o gol do atleta Elias. Bons jogos no final de semana. Para o final de semana, né, o Timão fica, né, com a vaga aberta para sábado, jogar sábado na categoria 40 e 35 e até o 50, e domingo também na mesma combinação, 35 e a categoria 40, lá com apoio total da Soportes Automotivas, da Serralharia Arte Ferro e da TS Climatização Manutenção em ar condicionado. Alô, César Rodrigues, abraçar Simone, também abraçar Everaldo, um amigão cheiroso, ligado sempre aqui na Super Leitura Dinâmica do Futebol. Olha, para falar do São Paulo, do Murici, é o Timão do seu Pajó. Alô, nosso amigão Jacinto, a equipe, né, jogou nesse final de semana que passou com o Botafogo da Malhada, onde a categoria B venceu lá pelo placar de 3-0. Gols aqui do Pedro, também do atleta Maico e o gol do Ednei. Na principal, né, o placar de 1-1, com o gol do atleta Pedro Jogaço, né? Domingo, da Timão interessa novamente receber a equipe lá, que tem um apoio total lá do o apoio total do Ronaldo Móveis, do Henrique Cabeleireiro e do Frigorífico São Gonçalo em Butambeiras. Tá aí o comunicado, a leitura para falar do Timão do Cearazinho, de Oriente Furquilho. O Timão do amigão Louro se prepara para os jogos aí do Fazendão para sábado. O Timão interessa receber em casa qualquer equipe nas categorias A e B no Campo Raimundão, né? O Timão lá com apoio total da FRLS e apostas esportivas, né? Pagou nem Dias, de Leandro e também Jobson, representante de Forquilha, né, o amigão Titã, Bado Seu Zé Belo, e tem o apoio total do Antônio Teté, da Lanchonete, né, abraçar o Raimundo, abraçando os amigão Zé Filho, e também o Seu Zé na escuta sempre, aqui da Super Leitura Dinâmica, aqui para falar do Internacional da Tuína, é o Timão do amigão Seba, jogou nesse final de semana que passou contra a equipe lá do Vila Brasil, lá de Santa Luzia, na categoria Master, empate no placar de 0-0. Lembrar que domingo à tarde enfrentou o Independente, 4B, placar de 1-1, gol do Pardal, e na principal, né, veio a perder placar de 2-1, com gol de Novinho. Atenção, né, para domingo de manhã, a proposta fica para jogar lá em Contendas com Barcelona. Alô, seu Gentil, alô, Miúdo, alô, Quinha. Então tá aí, se interessa receber domingo de manhã, né, o Timão do Internacional Mastuína. A equipe, né, interessa jogar lá com eles.
E no domingo, né, e no Sabatarde, né, Itera joga fora Sabatarde, né, para a região do Massapê. Algum clube que quer receber Sabatarde, né, o Timão pode também confirmar. O Vermelho lá com apoio total, lá do Alexandre Cabaleiro, ainda Erivaldo Zibetes e a mercearia Seu Otto. É em Tuína, Massapê. Olha o Seleção Caiçara Futebol Clube. É o Timão do Amigão Bebê, né? O Timão fica na disposição para jogar fora domingo, na região de Cariré, também Jaibaras, né? A proposta fica para o Atlético de Mulungu, qualquer outra equipe, né, que queira receber domingo. A equipe do Amigão Bebê poderá marcar presença. Olha, para falar do Ferroviário, lá de Cacimba Santana, o Timão do Seu Jeová. Alô, Giovanni, jogou nesse final de semana que passou contra o Nacional do Pajiú. Bom jogo de bola, onde a categoria B perdeu o placar de 2-1, com o gol do Claudemir. E na principal empatou no placar de 0-0. Jogaço, jogaço. Lembrar que para domingo, né, o Timão interessa receber a proposta no ar, fica para receber o São Paulo lá de São Bento. Tá beleza? Do amigo Ayrton, se tiver na escuta interessar, a proposta fica para receber o São Paulo lá de São Bento, né? O Timão que vai fazer no dia 31, né, o grande torneio de aniversário do Timão do Ferroviário, 40 anos de fundação. Mas aqui os que vão participar é Real Madrid da Ipueirinha, também participa o Nacional de Cacimbas e o Ferroviário nas categorias 4A e B. Eu vou agora fazer o sorteio, né? Por gentileza, quatro papelzinhos aí pra gente fazer aqui o sorteio desse grande torneio lá, portanto, em Cacimbas, dia 31, tá beleza? Abraçar o seu Jeová, o Dom Miguel, a Giovana, toda essa galera, né? E eu vou fazer aqui o sorteio ao vivo, aqui nos estúdios do Sobral Portal de Notícias, com a nossa leitura dinâmica do futebol, né? Repito, as equipes que vão participar: Ferroviário 4A, Ferroviário 4B, Nacional de Cacimbas e o Real Madrid da Ipueirinha. A primeira equipe a sair, já vou ver, já vou receber aqui, você está vendo aqui ao vivo, beleza? Pronto, a primeira equipe a sair, Ferroviário 4B. Deixa eu anotar aqui, primeira equipe a sair, o Ferroviário 4B. Pronto, e vai enfrentar, a gente sabe agora, olha só, o Ferrão enfrenta o Real Madrid da Ipueirinha. Então tá aí, primeiro jogo definido, é Ferroviário B e Real Madrid. E o segundo jogo, são só quatro equipes, já fica já definido: Nacional de Cacimbas e Ferroviário categoria 4A. Coisa, Jeová, anota aí, Dominguinhos. Então, tá, será dia 31, esse grande torneio, 31 de outubro, né? Grande torneio alusivo aos 40 anos de fundação do Ferroviário, lá de Cacimba Santana. Primeiro jogo, repito, Ferroviário B enfrenta o Real Madrid da Ipueirinha. E o segundo jogo, Nacional enfrenta o Ferroviário na sua categoria 4A. Sorteio feito e realizado ao vivo aqui na nossa bancada esportiva. Estamos com você apresentando a leitura dinâmica. Chegou em Sobral o que estava faltando. Clínica Dentista do Povo. Fazer você sorrir é a nossa especialidade. Vem agora. Avaliação sem compromisso e imediata. Tratamento feito na hora. Realizamos limpeza, clareamento, extração, cirurgia, prótese móvel e fixa, dentaduras, brides, raio-x, implantes, aparelhos fixos e móveis e muito mais. Atendemos de segunda a sexta, de 7 às 18 horas. Aos sábados, de 7 às 13 horas. Não fechamos pro almoço. Clínica Dentista do Povo. Rua Coronel José Saboia, 373, no centro, ao lado da Transradial. E agora também em novo endereço, na Rua Diogo Gomes, 1407, em frente ao Mercado Público de Sobral. Beleza, retornamos aqui na nossa leitura dinâmica do futebol. Ferreirinha, agora é hora de parabenizar nessa segunda-feira, né, os aniversariantes. Parabéns aqui na bancada, vai hoje para o Emanuel. Emanuel é atleta aqui do Ferrão, lá de Cacimbas. Então tá aí quem manda aqui os parabéns, ao Jeová, o amigo Domingos, também a Giovana, né, Jeová Filho. Parabéns, Emanuel, vida longa aí pra você. Também pra o Luquiel. O Luquiel é atleta do 4B. O Wanderson é o Coringa, né, do 4A. E também pra o Anderson, todos lá do Palmeiras, de Bom Jardim. Quem manda aqui, nosso amigão Jurandir, a direção lá do de Mundo Verde, a moça Braz, né, a Tony Quenquen. Então tá aí os parabéns para eles, né, Luquiel, atleta do 4B, o Wanderson é o Coringa, né, dessa equipe na categoria principal, e também para o Anderson. Parabéns para os três, a família Palmeiras de Bom Jardim faz aqui o registro. E também para o Naldo, parabéns, Naldo, colaborador aqui do Vila Nova, lá do Morro Vermelho. Quem manda aqui é o nosso amigo Maninho, o registro também para a sua diretoria, a Ivanilda, também lá o Naldo, toda a direção lá é da direção do Vila Nova do Tabuleiro, Vila Nova, melhor dia, lá do Morro Vermelho. Parabéns aqui para o Naldo, esse grande parceiro dessa grandiosa equipe. Tá beleza? Deixa eu falar da Eleven Proteção Veicular, tá certo, em Sobral, né? Visite, faça, né, o seu associamento,
temos, né, condições, preço e muito mais para você da Eleven Proteção Veicular, tá certo com você. Nosso contato é o 2144-7121. Estamos na Diogo Gomes, número 994, bem no centro da Grande Sobral, Eleven Proteção Veicular. Também aqui no oferecimento é para o Chaveiro Dois Irmãos, trabalha na abertura de apartamentos, carros, ainda confecção de chaves para carros, motos, cadeados, chaves codificadas, carimbos computadorizados. O Chaveiro fica na rua Raimundo Rodrigues, 179, na Coab 2, sem essa boia. Você fala com o Glerto. Nosso WhatsApp é o 992047849. Olha, Clínica Dentista do Povo, são duas em Sobral, para melhor atender Sobral, distritos, toda a região norte. Você vem a Sobral, nos faça uma visita. O nosso atendimento é de 7 da manhã até às 18 horas. São duas para você. A Clínica 1 fica na Coronel José Saboia, visão transradial, e a 2 na Coronel Diogo Gomes, em frente ao Mercado Central. Também no oferecimento para a Boacharia O Caçaco. Boacharia 1 fica na Coronel José Saboia, e a 2 na Rua Ouro Preto do Tamarindo. O nosso contato é o 3611-0660. Olha, fala da Farmácia Hélio. Fala aqui da Farmácia Hélio, bem no centro da Grande Sobral. Comunica que tem programa, que tem Farmácia Popular, onde você recebe a sua medicação de forma gratuitamente. Basta levar a sua receita, identidade, CPF, e você recebe a sua medicação. Farmácia Hélio, bem em frente à Praça da Coluna da Hora. O nosso contato, nosso WhatsApp é o 992-23-7250. Olha, falar aqui da Supercopa Master de Futebol UTI Motos Capacete. Alô, Claudinho, alô, Neto Capim. A Copa já tem data para sua largada. A abertura será no dia 20. Então tá aí, 7h30 da noite, de grande jogo clássico entre Real Sobral e Sobral City, né? A Copa lá tem seus colaboradores, o vereador Raimundo Carneiro, Colégio Martins no Ceará Boia, lá de Walter Casa, ainda Didi Pinturas Automotiva, Metalúrgica Marcos Aracura, Multipedras, ainda patrocina a Copa, né, o Bado Gilson e o Valdomiro Mobil. Então tá dia 20 abertura entre Sobral City, né, e Real Sobral. Dia 20, né, 7h30 da noite, na Areninha do Espelho d'Água, abertura da Supercopa UTI Motos Capacete de Sobral. É sucesso no futebol veterano. Olha, definido, hein, a grande final da Copa Zé Regino do Riacho das Flores. Abração, Antônio Regino, Lau Júnior e também o Flávio Joel. Final de semana que passou, a bola rolou, né, tivemos na disputa de quadro B, Barcelona, na disputa de quadro B, São Paulo Parapuí e Palmeiras da Sororoca. Placar final, São Paulo venceu por 3-2, São Paulo vai para a final na categoria B. E na outra categoria, a categoria principal, tivemos São Paulo de Parapuí e o Grêmio da Bahia, né? O São Paulo venceu por 3-0, então a final definida com a presença da Rádio Coqueiros e da equipe Amigos da Bola, já fechado o contrato. A final acontecerá no sábado, dia 23, a disputa de quadro B tem Barcelona do Sapó, enfrenta o São Paulo Parapuí, e na principal, o jogaço, grande finalíssima, tem Portuguesa do Assentamento, 1º de janeiro, e São Paulo de Parapuí, na grande final da Copa Zé Regino 2021, Coqueiros FM e equipe Amigos da Bola transmite ao vivo. A Copa lá que tem seus colaboradores, a Madeireira Bom Sucesso, é 5R Imóveis, Farmácia Menor Preço, Baixo das Frutas, JD Computação Gráfica, a TRM Investimento Imobiliário, a Vila Fiora Apartamentos, a Mercearia J Crisanto, Mercearia Cristiano Marapatá, Baruminga, Neto Turismo, Bado Bané Pedra e Pistola, Valcido Mulungu, Baro Peixe, Mercearia O Augusto, Leandro Balão, Baro Boteco do Júnior Riacho das Flores, ainda tem um apoio total do Bode Eletricista no Riacho, do Comércio Nossa Senhora Aparecida, de Kiki Sandra e a Central Bar em Sororoca. Então tá, anota aí, será no sábado 23, a finalíssima da primeira Copa Zé Regino de Futebol e a presença da cobertura da Coqueiros FM. A nona Copa da Amizade Santa Rita é a Copa do Amigão Chico Paulo. Final de semana que passou, a bola rolou e a rede balançou. No sábado, né, o Flamengo venceu pela placar de 1-0, Real Madrid lá de Pedra de Fogo. E no domingo tivemos Arsenal 1, Paulista do Sítio Alegre também 1. Então tá aí, próxima rodada, né, sábado, né, tem Sobral City e Corinthians lá de Amontada, e no domingo 17 programado São Paulo do Sítio Alegre e Grêmio da Bahia. Então tá aí, é a rodada do final de semana aí da nona Copa da Amizade lá de Santa Rita. A Copa lá que tem seus colaboradores, a VIPK 2021 e a VIPK 2021 Estética
Automotiva em Sítio Alegre, Vinhomo, a marca que veste o homem moderno, e também tem o apoio total do Roger Farias. Olha, também já acontecerá no sábado a finalíssima da primeira Copa Master da Sororoca, né? A Copa do Amigo Chaguinha. E muda aqui a logística da final, né? A final acontece agora lá no Riacho das Flores, né? Aparentemente os jogos vinham sendo na Bahia, mas mudou aqui a programação, né? A final vai lá para o Riacho, a final entre Salgadinho Master e o Caraúbas Master. Na portaria, né? R$5 a colaboração, todo mundo vai colaborar. E após o jogo haverá um grande bingo, é de 2 carneiros, a cartela R$10, então tá aí, é o comunicado da coordenação. A Copa lá que tem seus colaboradores, Badu Boda na Bahia, Badu Miga na Bahia, também Neutro Turismo, Senet, Guaru Produções, o Aldaí do Tabuleiro do Gado, Martu da Bahia, Zé Raimundo, João Serafim, Marcão do Marapatá, Adaí da Bahia, Lucino Tabuleiro do Gado, Barbearia Barato Souza, Natan de Santana, Lá Limpo, Arena Society de Sororoca, tá beleza? Tá aí o registro. Olha, falar que será também no sábado, 16, o grande torneio lá em São Bento. É homenagem ao aniversário aí do amigo João Braga, né? Grandes aqui vão participar lá desse grande torneio. E será no domingo o grande torneio alusivo ao aniversário do amigo Evandi, lá em Tangente Massapê, né? O sorteio foi feito na última sexta-feira, aqui na Hora dos Esportes, né? O primeiro jogo, né? Temos aqui Vila Nova de Areias e o Vila Brasil Santa Luzia. No segundo jogo temos Tangente Master e o Corinthians lá do Bonfim. O terceiro jogo, Arsenal de Tangente 4A enfrenta o Real Madrid 4B. O quarto jogo temos aqui o Arsenal 4B enfrenta o Vila Nova do Morro Vermelho. O quinto jogo entre Real Madrid 4A e o Flamengo Master de Paus Branco. E o sexto e último jogo entre as equipes União Master do Residencial Meruoca e o Vasco de Campestre. Então tá aí, grande torneio. Abraço aí, Evandinho. Convida a galera, o torcedor, a se fazer presença nesse grande momento do esporte. Em Sobral, torcedor, 11h44. Estamos com você apresentando a Super Leitura Dinâmica. Se ligue na programação esportiva da equipe Amigos da Bola, na Coqueiros FM 95,3, no Sobral Portal de Notícias no Facebook e SPN TV no YouTube. De segunda a sexta, de 11 ao meio-dia, a Hora dos Esportes. Destaque para o futebol amador e associados da Toca do Esporte. De 20 às 22 horas, bate-bola. Informações e comentários do futebol local e nacional com a equipe Amigos da Bola. Sábado de 15 às 18 horas, sábado esportivo. O futebol amador e profissional são destaques com transmissões ao vivo. E domingo, do meio-dia às 18 horas, show de bola. Entrevistas, os destaques da semana, o placar que dá prêmios e a jornada esportiva. Equipe Amigos da Bola, aqui o futebol tem mais emoção. Retornando com a nossa Super Leitura Dinâmica aqui pela sua Rádio Coqueiros, também na nossa página Sobral Portal de Notícias, Leitura Dinâmica do Futebol aqui pela sua Rádio Coqueiros FM, a Rádio Coqueiros FM 95,3, estamos no Facebook, na página Sobral Portal de Notícias e também no YouTube, acessa lá, é o futebol amador da equipe esportiva Amigos da Bola. Olha, leitura aqui para falar do timão do Flamengo, lá de Poço Salgado Santana, timão no comando aqui da sua diretoria, abraçar o nosso amigão Dan. Alô, Eugênio, eu Lucas, também Merivaldo, Eugênio também, professor Egberto e o amigo Relino, a equipe jogou nesse final de semana que passou contra a forte equipe do Arsenal, lá de Conceição 1, Santana, bom jogo de bola, onde a categoria B venceu pelo placar de 2-0, com gols aqui do Fazin, que marcou 2, no importante grande jogaço, na principal, né, o timão venceu de goleada pelo placar de 6-2, com gols aqui de Lucas, que marcou 3, Eugênio também, Vitor, um gol de Ranielle, jogaço, bela goleada, né? A direção só agradece lá o pessoal do Arsenal pela boa acolhida e também a galera que se fez presença, né? O timão lá com apoio total, lá tem um apoio total lá do bar, do bar do Josa, né? No comando Josafá, da farmácia Menor Preço, na organização de Wells do Acordeon e também da Max Bolo, na organização da Tica e Morgado, né? O timão do Flamengo, né? Que também ontem pela manhã realizou o grande sorteio do grande torneio que acontece, o grande torneio que acontece no dia 13 de novembro lá em Poço Salgado, né? Vou trazer aqui o resumo aqui do torneio, né? Será no sábado, dia 13, né? O torneio, né, terá a participação de 12 equipes, o mesmo, né, terá no início às 8 da manhã,
com a tolerância de 30 minutos para o primeiro jogo, né? Tempo de cada jogo, né? 30 minutos. A segunda fase, ressaltar, terá o início, né, às 13h30 e o time de melhor campanha irá direto para a grande final, né? Em caso de empate, será decidido em pênaltis, onde serão 5 cobranças para cada agremiação, né? O jogador que for expulso não jogará ao torneio. Não jogará ao torneio. O atleta que agredir verbalmente ou fisicamente o árbitro ou jogadores, a equipe será eliminada da competição. Vale também para os torcedores. E tem mais, né? O regulamento ainda diz que o jogador que se vestir, mas não atuar naquela equipe, ficará livre para enfrentar, para defender, melhor dizendo, qualquer equipe no decorrer dos jogos do torneio. Então tá aí alguns tópicos do regulamento do segundo torneio da Proclamação Flamengo, lá de Porto Salgado, será dia 13 de novembro, um sábado sensacional, né? E atenção, a premiação será, a inscrição, melhor digo, será R$100 por cada equipe. Então tá aí a inscrição, R$100. As equipes que vão disputar lá o grande torneio é Flamengo Quadro A, Flamengo B, Palmeiras do Chorador, Amigos do Mardoni, Palmeiras da Ladeira, o BF da Baixa Fria, também participa, né, os amigos do Idenilson e Neguim, Corinthians lá do Bonfim, Vila Nova do Morro Vermelho, também participa o Atlético da Conceição 2, São Paulo da Conceição 1 e o Palmeiras da Fazendinha. E atenção para a premiação. Premiação, o campeão leva R$500, o vice-campeão R$250, terceiro lugar R$150, quarto lugar uma bola, quinto lugar uma bola e o sexto lugar também leva uma bola. Os confrontos ficou da seguinte maneira, foi feito ontem o torneio pela parte da manhã, né, o sorteio desse grande torneio é feito ontem lá no bar do amigo Cleilson. Olha, o primeiro jogo 8 horas, temos Flamengo A enfrentando São Paulo, o segundo jogo às 8h30, tem Palmeiras do Chorador e Amigos do Johnny, o terceiro jogo 9 horas, tem Vila Nova enfrenta o Palmeiras da Fazendinha, quarto jogo 9h30 tem Flamengo B e Atlético, o quinto jogo às 10 horas temos Amigos do Idenilson enfrenta o Palmeiras da Ladeira e o sexto jogo às 10h30 do dia temos BF da Baixa Fria e o Corinthians do Bonfim. Então tá aí a organização, a diretoria do Flamengo lá de Poço Salgado convida você, amigo esportista, a se fazer presença no mesmo. Olha aqui para falar do timão do Vila Brasil, lá de Santa Luzia, Massapê, o timão do amigo Antônio Alves, jogou nesse final de semana que passou com o Grêmio lá de Morgado, onde a categoria 4B, placar de 2x2, com gols aqui de Wellington e um gol do atleta Liardo, nesse grande jogasse, na principal veio a perder, lá pelo placar de 5x2, com gols aqui do Valdo e um gol do Alex, né? A direção ressalta a boa arbitragem no quadro principal, né? Boa arbitragem, né? A recepção foi boa, mas na categoria 4B, a arbitragem deixou a desejar. Então tá aí, né? No quadro B, a arbitragem não colaborou, segundo a diretoria. Abraço, Antônio. Abraço a nossa amiga Manuel Vinícius, o Hernandes lá do Paredinha Magnata. Então tá aí o Hernandes do Tianguá, né? Melhor digo, também o Wagner lá do Paredinha. Alô, nosso amigo Luiz Paulo. Abraço ao BC TB William. Alô, Laís. Alô, Fabiola. Equipe lá com apoio total. Lá da Papa, da Areia, que é do Ricardo Diogo, do Bacandil do Céu e do Júnior Beira d'Água. Alô, dona Cleia, também na escuta, aqui sempre da programação, aqui para falar do timão do Cariano Futebol Clube, lá de Meruoca, o timão do amigo Mucica, jogando esse final de semana que passou contra o Barcelona, do Cídio Caranguejo, Meruoca, categoria 4B, placar de 1x1, com gol do matador Fabinho, na principal, né, o timão venceu, placar de 1x0, com gol do atleta Nezinho, grande jogaço. A direção vai definir se joga ainda, né, se vai colocar jogo para esta semana. Olha, para falar do Internacional dos Terrenos, o timão do amigo Atibune, a Loriston, jogou nesse final de semana que passou sábado contra o São Caetano Master, do Arraial Massapê. Bom jogo de bola, no final veio a perder lá pelo placar de 2x1, com o gol do matador Sérgio. E domingo, né, enfrentou o timão lá do timão do Fenerbahçe, no campo lá do Corinthians. A categoria B venceu por 4x1. Gols aqui de Zé Filho, também do Giliarlison, um gol de Dudu e um gol do Anderson. Na principal, o timão venceu pela placar 2x1. Gols aqui do Murilo e um gol do Deisson. Bom jogo, né? Resta da garra dessa galera aí pelo bom comportamento da moçada. Lembrar que para sábado, né, o timão joga na Coab 3 contra o Real Madrid Marcha, já confirmado esse grande jogo. Então tá aí para sábado, dia 20, dia 16. E a direção vai definir se ainda joga para o final de semana, né? Na categoria principal. Lembrar que já confirmado
para o dia 24, domingo pela manhã, enfrenta o Juventus da Vila União, já fechado esse grande jogo. A equipe lá que tem um apoio total, tem um apoio total do Marcos Cabeleireiro, ainda Mercadinho Santo Expedito e a Peixaria Gomes. Olha, para falar do timão do Palmeiras, lá do Chorador, timão do amigo Tony Filho, alô Xixita. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou contra o Palmeiras e Ladeira, onde a categoria B venceu pela placar de 1-0, com gol do Matador Negro na principal, né, o placar foi de 1-1, com gol do atleta Neto, esse grande jogaço. Lembrar que para o domingo, né, o timão joga pela quinta Copa Morgado, onde enfrentará a equipe do Rio do Canto, a equipe lá com apoio total, lá do colaborador Jolino Morgado, do grupo Plasfan, Centro Clínico Plasfan. Olha aqui para falar do timão do Novo São Paulo Água Doce, é o timão do Migão Titeca, jogando esse final de semana que passou contra o Vila Verde, da cidade de Irauçuba, grande compromisso, no final a categoria B venceu pela K 2-0, com gols aqui de Bruno e um gol do atleta Luiz, a principal, né, o timão vai perder lá pelo placar de 1-0 nesse grande jogaço. Lembrar que para domingo, né, o timão joga, se apresenta em Miraíma contra o Aragão de Miraíma. Jogo já pagando visita, a equipe lá com apoio total da oficina é do Inacinho, de Zé Luiz Inácio, lanchonete Posto em Patos, e o apoio total do Marcha Construções e Reformas no comando do Mar TV. Alô Samuel, forte abraço, Samuel Silva, mandar aqui um alô para o Antônio Carneiro, também na escuta, no estado aqui de Goiás, em Jussara, é isso? Está aí ligado na nossa TV SPN, na super leitura dinâmica do nosso futebol. Daqui a pouquinho vamos ficar somente, né, no YouTube aqui do Sobral Portal de Notícias, no YouTube e também no Facebook, né, na sequência da super leitura dinâmica. Olha, para falar do timão do Cantareira, lá de Mandaú, Massapê. Alô, seu Zé Catirino, alô, nosso amigão Igor, alô, Silvio, né, abraçar Carlos Gesso, abraçar Barrote, alô, Igor, alô, Luiz Pereira, abraçar Sorita, também na Tatuína. O timão jogando esse final de semana que passou contra o timão do Palmeiras da Fazendinha, onde a categoria quadro bem empatando pela placar de 3-3, com gols aqui do Robson, é um gol de Wanderson e um gol do atleta Assis. Bom jogo de bola. Na principal, né, o placar de 1-1, com o gol do atleta João. Lembrar que para domingo a equipe joga, né, se apresenta no sítio apertado, Massapê contra o Vila Real, confirmado esse importante grande jogo. A equipe lá com apoio total lá do Paulinho do Frigorífico, do colaborador Zé Euclides e a casa do picolé em Mandaú, com os mais variados sabores em picolés em geral. Olha aí para falar do veterano futebol clube lá de Missi, Irauçuba, timão do Bigão de Mons Barroso, jogando esse final de semana que passou contra o timão lá do Cruzeiro de Picada Caracará, onde a categoria B venceu pela placar de 3-1, com gols aqui do Tati cobrando falta, golaço ainda do Wellington e um gol do atleta veterano Baldin, e na principal venceu pelo placar de 2-0, com gols aqui do Henrique Matador, ele que marcou dois, assistenciado aí pelo atleta Chiquinho, jogaço. Lembrar que na semana o timão vai se preparar, treinar terça-feira e quinta-feira, porque no sábado, né, o timão fará sua estreia no Campeonato Municipal Irauçubense contra o Juá Esporte Clube, né? O jogo acontece às 14h20 lá no Estádio Anocão no sábado, esse grande jogo. Então tá aí a semana de preparação, a equipe lá com apoio total lá do Mercadinho Louro, Mercadinho Wilson e da Comercial Barbosa. Alô Pedro, Gerinaldo, nosso amigão Valmar, abraçar o nosso amigo Raul e o amigão Dimas Barroso. Olha, para falar do timão da Aliança Lima, de Gregório Massapê, timão do amigão Genival. Alô Tueca, jogou nesse final de semana que passou pela Copa Morgado, onde a categoria bem enfrentou o River Plate, a do Salgadinho Massapê, bom jogo no final, empate no placar de 1-1, com gol de Neném. Na disputa de pênaltis, a equipe, né, venceu e assim obteve a sua classificação às semifinais lá na competição. Já na categoria principal, enfrentou o Palmeiras de Bom Jardim no grande jogo de bola, empatando pela placar de 1-1 e veio a perder por 5-4 na disputa penal. Assim o quadro A ficou com a sua a classificação adiada para a próxima competição. Mas foi bom jogo, a direção vai treinar na semana para definir a programação que virá pela frente. A equipe lá que tem um apoio total lá da Ótica do Trabalhador, na rua Floriano Peixoto, ainda da Barbearia Well, na Avenida Pimentel Feira Gomes, e do Mercadinho São Francisco, lá em Gregório Massapê. Alô, seu Luiz na escuta, nosso amigo na Estoneca esquerda, ligado aqui na Sopa Leitura, aqui para falar do timão do Botafogo, da Malhada dos Bois, no comando amigão Nélio. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou com o São Paulo, lá de Murici. Bom jogo de bola, categoria B perdeu o placar de 3-0, e o principal, né, ficou no empate no placar de 1-1, com o gol do atleta Emanuel, né? A direção só agradece o pessoal que acompanhou nesse grande jogo de bola aí contra o São Paulo e o Murici. Lembrar que para o domingo, né, o timão se apresenta na Sororoca com o Palmeiras, já confirmado, e para o domingo 24 se apresenta na Conceição 2 contra
o Atlético. Essa é a agenda, a equipe lá que tem apoio total, lá do Nhad Lanches, é Barra do Piseiro, do Migão Expedito e também da Edinilda, e tem apoio total do Jara Móveis Planejados, é Paulo César, no centro de Santana. Olha, para falar do Flamengão do Carioca, alô Adaís, alô Zé, alô Samuel, alô Miúdo, jogou nesse final de semana que passou contra o novo Real Madrid da Coab 2, bom jogo, onde a categoria 4B perdeu o placar de 3-1, gol de Anderson, na principal vai perder lá pelo placar de 1-0, mas foi um bom jogo dentro das quatro linhas, grande compromisso. E domingo, né, vai receber, já confirmado, o Novo Esperança do bairro Dom José 1. A equipe lá que conta com apoio total lá do Bado Escondidinho, ao lado do Cambeira, ali no comando da Malena. Olha o timão do Vitória, lá do Córrego das Almas, alô Itamar, alô grande Narcélio, jogou nesse final de semana que passou contra o CB da Boa Vista, onde a categoria B venceu pela placar de 1-0, gol do João Batista, na principal veio a perder, lá pelo placar de 1-0, grande compromisso, né? O timão que na quarta-feira treina com bola, e final de semana anuncia folga programada para o grupo de jogadores. A equipe lá com apoio total, lá do Baixinho das Frutas, colaborador Natan Alves, e o Bada Toca do Leão, leitura fala do Fortaleza, lá de Passa, alô seu Benoni, abraçar Aristide, abraçar também Manuel Benoni, nosso amigo Antônio, alô Jeremias, a equipe jogou nesse final de semana que passou contra o Vila Real, lá de Miceira ao Suba, grande jogão de bola, categoria B, perdeu o placar de 4-2, gols aqui do Babau e também do Railson, na principal perdeu por 4-2 também, com gols aqui do Railson e um gol do Vitinho, mas ressalta, foi um grande jogão de bola, né? Domingo, né? Já tem agenda, vai receber domingo, a equipe lá do São José, lá de Iraçuba, confirmado nas categorias A e B. E lembrar que domingo de manhã haverá aí, né? O seu Belani faz aqui o convite, né? Para as equipes que vão participar do grande torneio alusivo, né? Aos 100 anos de fundação do Fortaleza, para participar da reunião, né? Domingo, né? A partir das 8h30 da manhã, lá no bar do Antônio, né? Lá no bar do Toninho. Então tá aí, chamar aqui a atenção do Marcelo Forte, né? Da equipe lá do Atlético de Água Doce, Marcelo para comparecer. O amigão Bocó do Flamengão de Lages. Chama a atenção aqui do nosso amigo, né? Branco lá do Vila São Raimundo, lá do Coité, para comparecer domingo de manhã lá no bar do Toinho. Haverá o sorteio, né, desse grande torneio que acontecerá de 24 de outubro, alusivo aos 100 anos lá do Fortaleza, né? O campeão vai levar R$300 e o vice-campeão R$200. Após o jogo, haverá feijoada para os presentes. Então tá aí, domingo de manhã haverá o sorteio, né, desses confrontos, e as diretorias de Flamengo de Lages, a pessoa do Mocó, lá do Vila São Raimundo, a pessoa do Branco e do Marcelo do Atlético, deva comparecer, marcar presença. Olha, para falar aqui do timão do Barcelona, das contendas, Massapeu, timão do amigo Ricardo, alô Flávio Luquinha, alô seu Gentil na escuta, alô Paulinho do Manzuca, abração Antônio Barroso, o resto também abração Miúdo, abração Arthur, também o Totó, o Marcinho, a equipe, né, que nesse final de semana que passou, né, disputou o torneio, então tá aí no final, vai perder pela placar de 1-0, mas agradece a galera que compareceu, torcedores, jogadores e também colaboradores. Tem até uma proposta aqui para o nosso amigo Miúdo me responder, no tocante ao veterano, estou no lugar de responder, não aguardo, para jogar no domingo contra o Internacional Master, lá de Tuína, a equipe lá que tem apoio total do Bioeletricista em Massapê, Bado Flávio em Contendas e do Hernando da Casa do Peixe. Olha, para falar do Palmeiras, lá de Bom Jardim, é o timão do amigão Jurandir, abraçar Tony Quequim, abraçar a moça Braz, é também abraçar o Batista da Barraca em Morgado, o amigão Zé de Egito, alô Itamar da Ladeira, nossa amiga Neta e o amigão Bilveira. Timão jogou nesse final de semana que passou com o Aliança Lima de Gregório, aí pela Copa Morgado, onde a categoria principal, né, placar de 1-1, é gol de Matheus, e na disputa por pênaltis, venceu por 5-4, e assim se classificou às semifinais da competição. Nas cobranças aqui, né, converteu o Matheus, também o Janiel, o Darles também, o atleta Kel e o Bruno, a equipe, né, classificada para as semifinais aí da Copa Morgada. Agradeço todo mundo que marcou presença, né, foi aquela torcida bacana, incentivou a equipe a se classificar, né. Final de semana a direção vai programar folga e volta a jogar dia 31 lá na BF contra a BF local, então tá aí jogo confirmado de forma antecipada. O timão do Palmeiras lá com apoio total da Mercearia Pai Filho, no Viago do Bar Cantinho do Céu, Diogo e Ricardo, e tem apoio total do depósito de cerveja Zé da Ambreve em Baixa Fria. Tá aí o registro, leitura aqui para falar do timão do novo Esperança do bairro Dom José 1, é o timão do amigão Birubiru, alô Tietieti, alô Renan, jogou nesse final de semana que passou contra o timão do Real Madrid do Carioca, bom jogo, onde a categoria B venceu pelo placar de 1-0, com o gol do matador Mikael, e na principal 0-0 no placar, nesse grande compromisso. A direção agradece lá pela bela recepção. Lembrar que para domingo volta ao Carioca para enfrentar o Flamengo, domingo agora é o Flamengo, a equipe lá do Novo Esperança com apoio total, lá da mercearia Raimundo Simão, Lava Jato, Mil Grau e a sucata, bom preço
a todos na rua Trio Elétrico. Alô, Birubiru, ligado aqui na Super Leitura Dinâmica, aqui para falar do timão do Estrela do Mar, do Salgadinho Massapê. É o timão lá dos amigos, né? Abraçar o Nelinho, abraçar o Saborá, nossa amiga Rosa. Alô, Lourdes, alô, Cláudia, Relações Públicas. A equipe lá que tem apoio total, lá do colaborador branco, da RK Gesso Renato, parede 3D, divisórias, guarda-roupa, gesso em geral, né? O timão que se prepara aí na semana, vai treinar, portanto, terça, aliás, quarta e sexta-feira no campo do Maracanãzinho, porque joga no sábado um grande jogão de bola em Massapê contra o Bahia, lá no corte da Nanás, nas categorias 4AB. Esse grande jogo, todo mundo convocado a marcar presença. Já é a preparação para o de 24, jogar pela Copa Morgado. O quadro B enfrentará o Barcelona, lá de Mumbaba, e o principal dará combate, o São Paulo, do bairro Santa Úrsula. Está aí, portanto, o registro. Olha, para falar do Santa no Esporte Clube, é o time do amigão Ademir Macena. Alô, Cleilton, jogou nesse final de semana que passou contra o Juventus da Fazenda Mutuca. Bom jogo. Categoria B perdeu pela placar de 1-0. O principal vem a perder pela placar de 2-1, com o gol do Matadonô, desse importante grande jogaço. E domingo, né, o time já tem agenda, se apresenta em Melado contra o Cearazinho, nesse grande compromisso. A equipe lá que tem apoio total, lá da Metalúrgica JM, ainda tem apoio total do Atacarejo Santanense e Depósito do Peixe. Alô, Isaías, na escuta, o Frazé também, o Torrilho, o Marcelino. Olha aí, para falar do timão do Real Madrid do Carioca, é o timão do amigão Pescoço, abraçar o Vilma, abraçar o Arandi, a equipe, né, que jogou nesse final de semana que passou contra o Nova Esperança do bairro Dom José. Bom jogo, categoria B perdeu o placar de 1-0, o principal empatou no placar de 0-0, desse importante grande jogaço, né? A direção agradece aos jogadores, também a equipe adversária, pelo bom jogo dentro das quatro linhas. Lembrar que para o domingo a equipe, né, disputará o grande torneio no assentamento Casinhas. Tem presença confirmada nesse grande torneio para o domingo. Então tá aí. Olha, para falar do timão do Carioca Master, é o timão do Carioca. Alô, grande Domilson, abraçar o Celino, nosso amigão Pescoço, né? O timão jogou nesse final de semana aqui, passou pela Copa da Ipuirinha, contra o timão do Melado Master. No final, né, deitou e rolou, venceu lá pelo placar de 4-0. 4-0 foi o placar. Gols aqui do Chicão, ainda o Toinho, também do Negrão, e um gol do atleta veterano Siné. Jogaço! Lembrar que para o sábado, o Timão volta a jogar pela Copa da Ipurinha contra o Vila Nova Tadouro do Gado. A equipe lá que tem o apoio total do bar do seu Batista. Final de semana tem panelada, tem tira-gosto da Eletronorte, rebobinamento e manutenção de motores elétricos no Baixa Sabóia. E também tem o apoio total do Gordião da Eletrovale. Nesse momento, a gente, né, deixa, né, a programação da Rádio Coqueiros, né, segue a programação da rádio, e a gente permanece com a leitura dinâmica aqui no Sobral Portal de Notícias, no Facebook e também no YouTube. Acompanhe o Sobral Portal de Notícias nas redes sociais. Facebook, Sobral Portal de Notícias e SPN TV. Instagram, @ Sobral Portal de Notícias. YouTube, SPN TV. Twitter, @ Sobral SPN. Sobral Portal de Notícias.com.br e SPN TV. Credibilidade na informação. Muito bem, leitura de Dúmica, retornando aqui para falar do timão do Grêmio aqui do Morgado, Massapê, o timão do amigão Zé Aguiar, abração amigão Tutu. A equipe, né, jogou nesse final de semana aqui, passou com o Vila Brasil lá de Santa Luzia. Grande jogão de bola, onde a categoria B ficou no empate, no placar de 2-2, com gols aqui do Tarciano e um gol do Jean. E na principal venceu por 5-2, com dois gols aqui do Negrinho, dois gols do Lourão e um gol do atleta Dilcim. Grande jogaço, a direção agradece o pessoal do Vila Brasil pelo bom comportamento dentro e fora de campo. Lembrar que para sábado, o Timão vai receber sábado o Novo Mila, do Alto Brasil, confirmado nas categorias A e B, esse grande compromisso. A equipe lá do Grêmio Morgado, lá com apoio total da GIP, renovando seu lar, tudo em gesso e pinturas. Abração, amigão Zé Guial Popular, Zé do Dega, retransmitindo a nossa programação esportiva aqui para falar do timão do São José da Santa Rita. É o timão do amigão Chico Bola. Final de semana é folga programada, aí devido aí ao andamento da Copa da Amizade, né, que tem jogos sábado e domingo.
Ele já no CIF, na final de semana, não haverá jogo, somente treinamento para a equipe do São José. Olha o novo Santos, bate nessa bolha. Alô, Leandro, alô, Alex, alô, Júnior. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou contra o Internacional do Mucambi Sobral. Bom jogo, onde a categoria B venceu pela casa de 4-2, com dois gols aqui do Cauã, um gol de Wesley e um gol do atleta Samuel. Na principal, um empate no placar de 3-3, com gols aqui do Vitor Hugo, um gol de Wesley e um gol do atleta Kevin, né? Aguardamos a programação para a semana do timão do novo Santos, a equipe lá com apoio total da Lava Rápido, Alex Polidor, do grupo GPNet, e a equipadora Ferson. Leitura aqui para falar do timão dos vigilantes, é o timão do amigão Léo. Alô Marcelino, alô de casa, alô abraço a Gilson. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou com o Náutico, do bairro do Junco, grande jogão de bola, no final venceu pela casa de 3-1, com gols aqui do Agis Imperador, um gol do Viola e um gol de Daniel. Bom jogo de bola contra a equipe lá do Náutico, agradece o bom comportamento, a equipe lá com apoio total lá do Bar e Mercearia Eupindoba, sindicato dos vigilantes da classe. Olha, para falar dos amigos master do grande Sacerbot, o mundo amigo Ariston, do Toninho Barrote, após a folga final de semana que passou, o Timão volta, a jogar sábado, já fechado o jogo, joga sábado no Campo Arena Residencial, onde dará combate o Atlético do Residencial Master. Então tá aí grande compromisso, e para o dia 31, manter aquela proposta, para jogar na Serra, no Tianguá. Alguma aí na Serra estiver na escuta, Tianguá, no caso Tianguá, o Bajara, e quero receber os amigos mais para o domingo 31. Temos aqui um jogo, pré-confirmado, mas ainda não foi fechado. A proposta fica para jogar em Tianguá, o Bajara, nessa data, domingo, dia 31. A equipe lá que tem o apoio total do Pastel na Hora, o verdadeiro sabor do pastel na praça, da Coabidões, do grande Sassaboia. Olha, para falar do Atlético Master, do Residencial Meroca, te mando amigo Alessandro. A equipe, jogou na última quinta-feira contra a LA MR4 Master. No final, veio a perder pela casa de 6-3 na Areninha Pajeú. Gols aqui do atleta Fabrício, também do Paulinho, e um gol do atleta Bombonzinho em grande fase. Mais um gol na temporada, para sábado já confirmado, a equipe joga, vai receber os amigos Master na Arena Residencial. Lembrar que para o dia 7 de novembro, é um domingo de manhã, se apresenta em Camucim, jogo de bola no estádio municipal Fernando Trévia, onde jogará contra o Casibim Master. E então está aí fechado esse grande compromisso, a equipe lá que tem apoio total da Condatcel, assistência técnica e celulares do Mercadinho Santo Amaro, no Residencial Meroca. Olha aí, para falar do timão do Santa Cruz do Bonfim, é o timão do amigo Toninho Abraçal Preta. Alô, grande Fernando, o timão que jogou nesse final de semana, que passou pela disputa de terceiro lugar da Copa Chico Fino com a Alagoano Márcio. No final venceu lá pelo placar de 2-0, e parabéns para o grupo de jogadores. Na semana a equipe, se prepara, joga domingo lá no distrito de Aracatiaçu contra o Sociedade nas categorias A e B. A equipe lá com apoio total lá do Bar do Tio, JP do Corte de Bofi e Tupinambá Refrigeração. Olha, para falar do Asa Branca Master, a de Pedra Branca, o timão do amigão Ricardo, alô Wellington, alô Valmir. A equipe, jogou nesse final de semana que passou contra a equipe lá do Criciúma Master da Vila União. Bom jogo de bola, no final venceu lá pelo placar de 4-1, com dois gols aqui de Wellington, um gol de Dourado e um gol do atleta Elenildo. Então tá aí mais uma vitória fora de casa, do timão da Asa Branca, grande resultado. Olha, para falar do timão do Pedrão Esporte Clube, lá de Pedra de Fogo, é o timão do Seu Di. Alô, nosso amigo André, para São Paulo. Alô, Aristides, também abraçar Miguel, também Francisca. É o timão do Pedrão, que jogou nesse final de semana aqui, passando sua categoria principal, a finalíssima aí da Copa Sérgio Sertão contra a equipe lá do Guaracite, No final, o timão veio a perder na disputa de pênalti, ficou com o vice-campeão, da Copa Sérgio Sertão. Afinal, foi em Tanques. Então tá aí, só agradecer a sua torcida, colaboradores e também o grupo de atletas, a equipe do Pedrão, com apoio total da oficina e borracharia Tio Gena, RR Portela e a Frambolos e Salgados. Olha, para falar do Botafogo, a Delizia Santa Quitéria, tinha um domingão Dito Moura, domingão Henrique, abraçar Marcílio, jogando esse final de semana que passou com o Cruzeiro, do Parque Santo Antônio Sobral, categoria B, venceu pela placar de 1-0, com o gol do atleta Toquim. Na principal, empatou no placar de 0-0, jogaço, o timão que treina com bola até segunda-feira, domingo se apresenta em Malhada Grande, lá com o Flamengo confirmado. E para o domingo 24, recebe o Ceará da Vila São Cosmo. Então tá no estádio Barrosão, a equipe lá com apoio total, lá da panificadora Gipan, da Arte Moda Sassaboia, no comando Artemísio, e o apoio total lá da Comercial Duas Rodas em Sobral. Olha, para falar do timão do São Vicente de Masta, é o timão do amigo Marcelo Lomauro, Louvandinho, a nossa amiga Guevara, abraçar nosso amigo Chico Bill, a equipe, que jogou nesse final de semana que passou com a Ponte Preta Masta lá do Chorador. Bom jogo de bola, empatou no placar de 1-1, com o gol do atleta Célio, o final de semana a direção, já comunica
Será folga programada para o grupo de atletas, a equipe lá com apoio total da oficina e Lava Jato, o Gabriel na Argentina de Baixo, é Bado Zé Bado em Conceição 1 e o Renan da construtora Viva de Sobral. Olha para falar do timão do Vila Nova, lá do Morro Vermelho Massapê, o timão do amigo Nemaninho, a Lucai, abraçar o Zezinho, também a nossa amiga Ivanildo, o Naldinho, também o Falbinho. Abraçar o Thiago Rufino, alô, Iago Santos, o Vanderlan também, o Alan Cabeleireiro, a equipe do Vila, né, jogando esse final de semana que passou com o Vila Nova, lá de Itaperas, Massapê. Bom jogo de bola, onde a categoria B perdeu o placar 2-1, gol do Raimundo, e o principal veio a perder lá pelo placar de 2-0 nesse grande compromisso. Lembrar que para o domingo, né, o timão disputado é o grande torneio lá em Tangente, domingo é Vandir, e convida a galera a se fazer presença, a equipe lá que tem apoio total da Serraria do Pedro Cunha, a do Valmir e do Mercadinho, o Mardônio, no Corta na NASA em Massapê, cereais em geral. Olha, para falar do do Fazendão de Mombaba, é o timão do amigão Vinícius, né? O timão do Fazendão jogou nesse final de semana que passou contra a equipe lá do Vila Real, do Sede Apertado Massapê, onde a categoria B venceu lá pelo placar de 3-1. É gols aqui do Rafael e também do atleta Jocilei, que ainda é de Edvandro. E o principal, né, ficou no placar de 1-1 com o gol do atleta Piluquinha. Bom jogo de bola, né? Só agradecer a galera que acompanhou nesse grande compromisso. Lembrar que a equipe, né, joga no domingo, se apresenta no sítio Santa Rosa, Alcântaras, né, contra a equipe lá, joga contra a equipe lá do Flamengo, do sítio Santa Rosa, levando as categorias quadra A e B, e toda a sua galera convocada a marcar presença. A equipe lá com apoio total do frigorífico Mombaba, Farmácia Nova e Gráfica Rodrigues. Olha, para falar do Grêmio, a Master da Cachoeira 2 Loreta, o timão do amigão Júlio, jogando esse final de semana que passou contra a equipe lá do timão do Paraguaçu, do distrito de Aracajaçu, onde a categoria B perdeu, aliás, venceu, né? A categoria B venceu pela K 3-0 e a categoria Master também venceu por 3-0. Gols aqui do Kim, o Kim que marcou 2 e um gol do atleta, né, Lee. A direção ainda vai definir, né, para o final de semana, agenda. A equipe lá com apoio total do colaborador Joel, Manel da Vitória Lanches e a Casa do Picolé, a Casa do Sorvete, Dona Lúcia Brandão, com os mais variados sabores em picolés. Olha, para falar do Sampdoria, é o timão do Chico da Tita, jogando esse final de semana, quem passou com o Cruzeiro, de Buqueirão Sobral. Bom jogo no final, veio a perder lá pelo placar de 1-0, nesse grande compromisso. Lembrar que para sábado, o timão se apresenta no campo Caldeirão com o Tamarindo Master. Aí do amigo Afrânio, confirmado esse grande jogo na nossa agenda, para falar do timão do Nacional de Cacimbas, é o timão do amigo, né, Alberci Brandão, alô nosso amigo Hamilton, alô Samuel, a equipe, né, jogou nesse final de semana que passou contra o Ferroviário lá de Cacimbas, grande compromisso, onde a categoria B venceu pela K 2-1, com gols aqui do atleta Valdemiro e também do Valdir. 2-1 venceu o quadro B. Na principal, 0-0 empatou nesse grande jogaço, né? Só agradecer a galera pelo bom jogo. Temos aqui já um jogo confirmado para o timão do Nacional. Vou só depois aqui do programa ver aqui a logística para poder confirmar, né? Abraço ao Hamilton, Samuel, também o nosso amigo Alberci, ligado aqui na Sopa Leitura Dinâmica. Final de semana foi folga programada para o timão do Tamarindo Master. Alô, Afrânio, a equipe lá com apoio total da oficina Santo Expedito, na rua Frasquinha Frota, ainda a oficina o Cabo João. Trabalha com elétrica e motores de partida e alternadores e oficina Tech Diesel, bombas e bico injetoras. É só falar com o Jean Carlos. Para sábado, o timão vai recebendo um bom jogo, o timão do Sampdoria no campo Caldeirão. Leitura aqui para falar do timão do Ciência Boa Master, é o timão do amigão Paulo Pimentel. A equipe jogou na última sexta-feira com o comercial de Mandaú Massapê. No final venceu lá pelo placar de 6-0, com 3 gols aqui do Patriarca, um gol de Dudu, um gol do Netinho e um gol do atleta Diego. Grande compromisso. Já domingo enfrentou o cinquentão lá de Tapipoca. No final venceu por 2-1, com gols aqui do Janildo. Grande jogaço, né? O timão que na sexta-feira, né, joga, né, vai receber o timão dos Gari Master, já confirmado aqui com os Garis. E para o sábado, o timão se apresenta em Itaperuaba, levando a categoria 50 contra o Andaraí. Tá aí, jogos confirmados. A equipe lá com apoio total, lá da Papelaria Tomás, a Uri Variedades e Badateca na Coabium. Leitura dinâmica, fala do timão do Real Madrid Sobral, do Padre Palhano. É o timão do Miguel Aliado, jogou nesse final de semana que passou contra o timão do Guarajá Master, lá no conjunto Santo Antônio, né? O jogo aconteceu lá no Martinsão, né? No final ia perder pela casa de 5-1, lá com o gol de Jonathan, mas foi um bom jogo na categoria Master. E domingo a equipe, né, se apresentou lá em Mombaba com o Barcelona, grande compromisso, onde a categoria B perdeu por 4-0 e o principal veio a perder pela casa de 6-1, com o gol do Picabá. Mas foi um bom jogo, né, apesar da goleada. E já no CIF, na semana, é folga programada para a categoria principal.
Olha, para falar do Timão do BF Esporte Clube, lá de Baixo Fria, o Timão do Amigão Milson, Canafístola, alô Vaval, Diego Produções, Pitanga, Daniel também, Pedro, alô Zen também, Rafael, abração, Micael também, Adiano, Reginaldo Acaci, a equipe lá com apoio total, lá do Atacarejo Santanense, do amigo Marquinhos, ainda mencionaria o Marquinho, de olho d'água, e também tem apoio total da Emplacar, emplacamento de veículos, a equipe, né, jogou nesse final de semana que passou contra o Timão do Cruzeiro da Avolinda, Cruzeiro da Avolinda, categoria B, perdeu pela placar 3-2, com gols aqui de Juan e do Jorge Cabatão, e na principal o placar foi 0-0, quarta-feira a equipe na treina com bola e volta a jogar domingo, né, vai receber domingo o G9 da Veneza na Arena Peditão, grande jogo de bola, leitura para falar do Novo Mila, da Tapera Alta, Marcelo Pente, manda um bigão bode, alô Dona Edna, alô Zé Preto, a equipe jogou nesse final de semana que passou com o Cruzeiro, lá de Patriarca, Sobral, bom jogo, categoria B, perdeu o placar de 4-2, com gols aqui do Felipe, ele que marcou 2 na principal, venceu o placar de 1-0, com gol do atleta Jonas, nesse grande jogão de bola, na semana a equipe se prepara e domingo vai receber o Fortalezinha de Tuída, Marcelo Pente confirmado. Lembrar que para o dia 14 de novembro a equipe joga lá em Morrinhos contra o São Paulo Morriense. É também já confirmado a equipe lá com apoio total, lá do colaborador Jorge, colaboradora Nisa e a Senet conectando você. Leitura aqui para falar do Timão do Barcelona, a de Mumbaba, de cima Massapê. Timão no comando aqui do amigo Amaral, né? Abraçar Ailton, a equipe lá com apoio total, lá do Bar do Pneu. Bar do Ronaldão em Mumbaba, o Rei do Coco Verde e Bar do Berel. A equipe, né, jogou no sábado que passou estreando pela Copa Mumbaba de Master. Jogo com o Palhano, placar final, placar de 1-1, gol do Marcelo Brandão. E domingo enfrentou o Timão do Real Madrid Sobral, onde a categoria B venceu por 4-0. O Aleph marcou 3, também Denilson, fechando a goleada. E o principal venceu por 6-1. Gols aqui do Luiz, também do Genaldo. Um gol do Thiago, um gol do Marcelo, um gol do Mardônio e um gol do Renato. Jogaço, bela goleada. Na semana, né, o Timão treina, se prepara. Lembrar que para domingo a equipe, né, joga, se apresenta lá em Trapiá, Massapê, com o Timão do Ceará. Confirmado esse grande jogaço. E vem aí, né, no dia 30 de outubro, 30 de outubro, grande jogo festa do Barcelona. Vai comemorar 39 anos de fundação. 39 anos, o jogo festa vai receber o Vila Brasil. Lá de Santa Luzia já confirmado esse grande jogo. A direção só pede para a turma já chegar cedinho, fazer um bom jogo, né? Domingo, né? É um sábado, né? Dia 30, vai receber o Vila Brasil, jogo festa de 30 anos. É do Timão, né? Do Barcelona, 39 anos. Alô, Amaral, nosso amigo Ailton, abraçar o gato, Ana Cláudia, o nosso amigão Pedro Brasílio. Pedro Basílio é a turma do Barça, sócio aqui da nossa toca do esporte. Abraçando nosso amigão Carlos na escuta. O Eduardo também na escuta, toda essa galera curtindo a nossa super leitura dinâmica. E a gente fica por aqui com mais uma programação esportiva, tá beleza? Da Hora dos Esportes, amanhã a gente retorna às 11 horas, levando as informações do nosso futebol amador. Chegou em Sobral o que estava faltando. Clínica Dentista do Povo. Fazer você sorrir é a nossa especialidade. Vem agora. Avaliação sem compromisso e imediata. Tratamento feito na hora. Realizamos limpeza, clareamento, extração, cirurgia, prótese móvel e fixa, dentaduras, brides, raio-x, implantes, aparelho fixos e móveis e muito mais. Atendemos de segunda a sexta, de 7 às 18 horas. Aos sábados, de 7 às 13 horas. Não fechamos pro almoço. Clínica Dentista do Povo. Rua Coronel José Saboia, 373, no centro, ao lado da Transradial. E agora também em novo endereço, na Rua Diogo Gomes, 1407, em frente ao Mercado Público de Sobral. Se ligue na programação esportiva da equipe Amigos da Bola, na Coqueiros FM 95,3, no Sobral Portal de Notícias no Facebook e SPN TV no YouTube. De segunda a sexta, de 11 ao meio-dia, a Hora dos Esportes. Destaque para o futebol amador e associados da Toca do Esporte. De 20 às 22 horas, bate-bola. Informações e comentários do futebol local e nacional com a equipe Amigos da Bola. Sábado de 15 às 18 horas, sábado esportivo. O futebol amador e profissional são destaques com transmissões ao vivo. E domingo, do meio-dia às 18 horas, show de bola. Entrevistas, os destaques da semana, o placar que dá prêmios e a jornada esportiva. Equipe Amigos da Bola, aqui o futebol tem mais emoção.
Acompanhe o Sobral Portal de Notícias nas redes sociais. Facebook, Sobral Portal de Notícias e SPN TV. Instagram, @ Sobral Portal de Notícias. YouTube, SPN TV. Twitter, @ Sobral SPN. Sobral Portal de Notícias.com.br e SPN TV. Credibilidade na informação.